Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Um trecho de uma entrevista que Kevin concedeu a Matheus Massafera em seu canal no YouTube há cerca de 2 anos viralizou na internet. Na ocasião, em agosto de 2019, o funkeiro revelou que sua música favorita era Pais e Filhos, de 1989, do grupo Legião Urbana. Ao responder, o músico disse que a letra fazia lembrar de seu pai. Em seguida, cantou o trecho da canção, Cofres e Paredes Pintadas. Não se sabe o que aconteceu. Ela se jogou da janela do 5º andar. Foram os versos escolhidos por Kevin Nascimento Bueno, intitulado de 15 curiosidades do MC Kevin. No vídeo, o que chamou mais atenção dos fãs e seguidores do cantor foi a involuntária referência de Kevin ao seu próprio acidente, que resultou em sua morte. Nas redes sociais, internautas se questionaram se o fato de o cantor ter escolhido relembrar os trechos acima teria sido coincidência ou premonição. Canta um pedacinho da sua música preferida. Da minha música preferida? É. Cofres pintados e paredes pintadas, nem se sabe o que aconteceu. Ela se jogou na janela do 5º andar. Ela se jogou na janela do 5º andar. Outro fato que chamou bastante atenção foi que há pouco mais de um mês antes de falecer, o MC Kevin lançou uma faixa com o título Minha Última Música. O clipe do single foi publicado no YouTube em 2 de abril. Kevin faleceu no domingo, dia 16 de maio. A letra não foi composta por Kevin, mas fala sobre a superação por meio do funk e abriu brechas para as mais diversas interpretações. Um trecho da canção diz assim: vou dar um tempo, eu posso parar. Depois eu volto pro funk. Jogo o tapete vermelho pra me passar. Eu vou ficar um tempo distante. Paz na minha vida que eu tô cansado de inveja. Eu vou aproveitar pra gastar meus milhões bem longe. Tô só pedindo um tempo para minha vida repensar. É hora do descanso do gigante. Vou dar um tempo, eu posso parar. Depois eu volto pro funk. Jogo o tapete vermelho pra me passar. Eu vou ficar um tempo distante. Paz na minha vida que eu tô cansado de inveja. Eu vou aproveitar pra gastar meus milhões bem longe. Tô só pedindo tempo pra minha vida repensar. Hora do descanso do gigante. Muitos fãs e seguidores do MC disseram que ele previu a sua morte. E você? Qual a sua opinião? Deixem aqui nos comentários. E não se esqueça de se inscrever no canal, ative as notificações para não perder nenhum vídeo e deixe o seu like. Muito obrigado e até o próximo.